há mais de uma semana. Milhas e milhas distante do meu amor. Será que ela está me esperando? Eu fico aqui sonhando, voando alto, perto do céu. Estou a dois passos. Por que viajar de outro jeito se você pode voar? Gol, aqui todo mundo pode voar.
cruzando o nível de transição, comandante. Senhoras e senhores, agora está permitido o uso de dispositivos eletrônicos portáteis.
O comandante autoriza a restrição do uso do cinto de segurança, mas nós recomendamos manter o cinto afivelado durante todo o voo. Obrigado. Senhoras e senhores, estamos agora iniciando nosso serviço de bordo. Nós oferecemos refrigerantes, água, chá e café. Essa companhia aérea tem formas adicionais de pagamento. Agradecemos e preferimos que nos tragam de custo. Senhoras e senhores, nós vamos agora subir para a pequena. Por favor, abra sua vizinha e coloque uma frente na posição vertical.
direção ao norte e sul. Neste momento, por favor, desligue todos os aparelhos eletrônicos e deixe que o circuito de segurança seja revelado. Nós vamos passar pela cabine recolhendo lixo ou qualquer outro tipo de...
Estamos descendo, cruzando 10 mil pés, comandante. Passamos o nível de transição, comandante.
Radio altimeter. Senhoras e senhores, as luzes da cabine estão desligadas para o pouso noturno. Approaching decision height. Minimums. 100. 60. 40. 20.
Senhoras e senhores, nós chegamos ao nosso destino. Nós sabemos que a decisão de voar é uma escolha do cliente. Nós gostaríamos de agradecê-los por terem nos escolhido. Em nome do comandante e da tripulação, tenham um excelente dia. Senhoras e senhores, nós chegamos ao portão de desembarque. Por favor, pegue seus pertences e obrigado por voar conosco.